tem a barra, né? Vai pra me escrever. Lá na parede. Oi, gente, bem-vindos a mais um vlog nesse sábado. Chegamos da praia agora, vocês viram um pouquinho aí. Acho até que a minha lente tá suja, já vou limpar. Agora a gente vai começar aqui a preparar as coisas do almoço. E daqui a pouco as minhas irmãs chegam pra nossa festa caipira que vai ter aqui à tarde. Daí eu mostro pra vocês também. Eu vou colocar o cartucho, né, o amendoim crocante nos saquinhos, pra ficar mais fácil pro pessoal comer, né. E a mãe também vai terminar a canjica que ela já cozinhou ontem. Mas aqui vai ser um churrasquinho. Tchurú! Gente, vim aqui te mostrar a abóbora. Olha isso, que coisa grande. Olha aqui. E não sei quem lembra no verão que tinha só isso aqui de abóbora. Agora vem de lá até aqui. Gente, é uma roça de abóbora. É. Abóbora, vovô. Olha só a quantidade de florzinha que tem. Cada flor vai dar uma abóbora ainda por cima. Gente, olha essa daqui. Não, se vocês não tem nem, assim, menção do tamanho, ela é enorme. Ali no meinho, ó. A gente vai levar uma amanhã, quando a gente for. Tem, mas aí não dá pra te passar. Ó, aqui tem outra, gente. Deixa eu tentar pegar ela na mão. Ui, que pesada. Nossa, grandona. E do lado tem uma florzinha, que vai sair outra.
Beijinho, mamãe. Dá tchau! Gente, nossa festinha caipira tá rolando. Vou mostrar um pouquinho pra vocês de como tá sendo e também das comidas, que tem. A minha irmã mais velha ainda tá pra chegar, então ainda vai chegar mais coisa, mas vou mostrar pra vocês até agora. Aqui já tem duas Jeca. Oi, Jeca! Cadê a Alice? Oi? A gente tá comendo pinhão, né, Alice? Pinhão! Ó, gente, tem pinhão. Tem cachorro quente. Aqui tem crentão, que é o quentão sem álcool, né? Aqui tem canjica, cartucho, mandolate. Fim de tarde, depois da nossa festa caipira, a gente vai na praia. O papai chegou ali, ó. Ali tá o Caio e a mãe. Fim de tarde tá lindo, vou mostrar pra vocês. É isso, gente. Que fim de tarde lindo. E o pai veio pra salvar ela do colo. Bom dia, gente. Bom dia, domingo. Gente, pra um calor que tava ontem, eu sei lá, de uns 40 graus, brincadeira, mas uns 30 graus, muito quente, pra uma chuva e muito frio hoje nesse domingo. Uma boa viagem. Eu vou dar tchau pra ela, porque eu não quero que ela vai... Boa viagem. Vamos com Deus. Chegamos, Lar do Cilar. Chegamos com chuvinha, gente. A gente saiu de lá com chuva e chegamos aqui com chuva. No meio do caminho até que não tinha. Mas aqui a gente chegou com chuva. São quase 2 da tarde. Não, eu deixei aqui pra mostrar pra vocês, gente. Olha o tamanho da abóbora que eu trouxe lá da mãe. Olha o tamanho. Não, juro pra vocês. Ela tem mais de 1 quilo. Tranquilo. E olha o tamanho do mamão. Não sei se vai dar pra vocês terem noção, mas ele é enorme também. Aqui a mãe também mandou laranja. Fizemos a feira.
E quero aproveitar antes de a gente ir na igreja. Eu tô ali preparando as coisas que eu tenho que levar. Vou te mostrar um outro presente que o Nini ganhou. Ó, gente, que fofurinha. Ganhou da outra vovó. Que bonitinho. Eu tô guardando todas as coisinhas já aqui, ó. E daí depois eu tô juntando pra gravar pra vocês. Vocês me deram essa dica, né? Quando eu perguntei, vocês me deram essa dica. Então eu tô guardando, mas eu, como eu mostrei que a minha mãe deu, né, no último vlog, eu assim, ah, já que ganhou também vou mostrar. Esse aqui foi da minha sogra. Mas tá tudo guardadinho. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo. Deus abençoe.